mostrar para vocês uma carabina de mola, de ar comprimido, fabricada pela Krau, importada pela Tactical Imports. Tá? Essa é uma das carabinas da Krau que eu achei mais bonita. A coluna é em madeira. Tá? Madeira turca. Meio que um manualzinho, como utilizar e coisa parecida. Vamos lá. Bom, coroa em madeira, tem um grazinado muito bacana, muito bem feito, e no próprio grazinado dela tem o símbolo de um chumbinho, e o alvo e o chumbo, que é muito bacana. São pouquíssimas vezes eu vi um trabalho dessa maneira numa coronha. Essa coronha tem apoio de bochecha para quem atira com a direita, né, destro. A pegada dela é bem gostosa mesmo. A soleira é emborrachada, uma borracha macia. É uma coroa bem acabadinha, pá, boa mesmo. E guardamato em ABS. Trava de segurança automática perto do dedo, né? Safe e travado. O gatilho não tem ajuste, tá? O gatilho não tem ajuste, não tem como você ajustar ele. A oxidação é de boa qualidade. É uma oxidação que não tem marcas de ferrugem nem nada. Então é bacana. Esse modelo já vem com a alça de mira regulável micrometricamente, ajuste de altura e vertical e lateral, fibra óptica verde. O mousse break dele é um mousse break bem diferente dos que você está acostumado, para você não escorregar na mão mesmo. Alça massa de mira com fibra óptica bem fininha, que dá uma boa visão, ajuda bem na visada. É uma carabina de entrada aí barata, bacana mesmo, e é calibre 5,5. Feito na Turquia, importado pela Tactical Imports. Sistema de fechamento tradicional, que é guilhotina, né? Bacana. O O-ring está ali, muito bem feitinho também, né? Então, a carabina de entrada, bonita. Essa coronha é muito bonita, essa coronha me chamou bastante atenção. É difícil você achar uma coronha acabada nessa faixa de preço, tá? Essas carabinas lembram muito as carabinas da Gama. Trilho de 11 mm, não tem stop mount, ok? É movida a mola e trava de segurança tradicional aqui perto do gatilho, né? Muito bacana. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Até a próxima.